Você gostaria de ser tratada desse jeito? Padaria. Quem chega em casa deve fazer um café ainda. Vai levar o café na cama pra esposa, tá vendo? Duvido, mano. Vai, é isso aí. E quem me diz, quando pegar lá com o no fim de semana feliz, tranquilo. É isso aí, domingão. Marido, submetemos a vossas esposas. Boa, Bolsonaro, isso aí. Que a sua mãe fosse tratada assim? Olá, tudo bem? Jair Bolsonaro. Estou aqui com uma das pessoas mais importantes, não é do Brasil, não é da Via Láctea, a senhora Olinda Bonturi, minha mãe. Tudo bem, mãe? Olinda Bonturi Bolsonaro, você não falou? Tudo bem, mãe? Tudo bem, graças a Deus. Com os filhos juntos, a gente fica mais bem ainda. Tá. Canta um pouquinho sobre o Rio de Janeiro pra gente aqui. Rio, cidade de São Sebastião, Rio do cavaquinho, a flauta e o violão. Teu céu um enorme pandeiro, crivado de estrelas, pandeiro que faz a cadência. Que a sua filha fosse tratada dessa forma? Você gostaria de ter um presidente que trata as mulheres como o Bolsonaro trata? O senhor afirmou que a mulher, por engravidar, ela tem que receber um salário menor. A revista fez essa matéria, não me entrevistou. Pegaram um áudio com o jornal Zero Hora. Então isso daí não procede na própria matéria. Do áudio do jornal Zero Hora está escrito que o empresário prefere o homem à mulher. O empresário. E no caso, o senhor, qual seria a sua opinião? Sem problema nenhum, é competência. Eu não vou pagar mais para um homem, só porque é homem, menos para você sendo mais competente. Vocês estão numa situação de igualdade conosco.